Fala galera, beleza? Com mais um vídeo, galera. Dessa vez trouxe aqui o um vídeo de Hunger Games, uma partida de Hardcore Games aqui do Delícia Craft. Eu estou aqui com o Naleto. Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo no canal do Ghost, mano. Então hoje a gente vai estar jogando aqui Hardcore Games no meu servidor, é claro. Eu tô com Kit Miner, Naleto, tá de Forge, né? Tá de Forge? Isso. Bom, então a gente pegou uma partidinha lotada aqui. Como eu disse pra vocês, eu prometi que eu ia trazer um vídeo hoje. Se o feedback do outro vídeo fosse pelo menos uns 700 likes, se fosse bom. E como ele pegou, eu estou trazendo aqui o vídeo de hoje pra vocês. Tomara que fique da hora, né? Então é só isso. Bora começar aqui. A gente tá indo pra um pântano. Pra quem não sabe, no Delícia, todos os biomas, tipo, floresta e Nether, eles têm cogumelo. E também tem bastante cogumelo. Só que o pântano é o que mais tem. Então, realmente, o pântano é uma boa. Então, a gente vai tentar achar uma... Achei uma caverna aqui, na letra. Acho que dá pra minerar aqui. Se, a gente, se você vir rápido, a gente antes tem visibilidade, consegue pegar alguma coisa. Tá, já tô com 30. Calma. Onde você tá? Vem pra mim, rápido. Menos 360. Vem pra mim, rápido. Pode. Menos 290, menos 310. Você tá perto, né? Muito perto. Tá, vou pegar um pouco de madeira aqui, a gente já vai pular ali pra fazer iron. Beleza. Tá, eu não sei se muita gente percebeu que eu tô no servidor, tomara que não. Tô de tag default, pá. Eu tô com de YouTube. Calma que eu já troco. Eles talvez tenham percebido porque a gente já tentou gravar algumas vezes, né? Aí eles viram você no servidor e falaram, Ghost deve estar aqui. Me deram, me reconheceram aqui. Acho que é a terceira vez, não, segunda, terceira vez que a gente tá tentando gravar. Sério, é terceiro. Caraca, vem logo, Naleto, vem logo. Tá, tô indo, tô perto. Você falou que tava perto e não chegou ainda, mano. Eu mandei você. Uma caverninha? Tô aqui. Você tá me vendo? Tô te vendo, do lado. Desce aqui. Bem rápido. Pulou, já desceu aqui? Já, vou fazer pote. Faz pote. Tá. Calma. E vai dar as coisas? Vai, já peguei 33 irons. Ah, tô te esperando. Tem, cara, iron aqui tem demais, não tá ligado? Você precisa pegar isso. Vem aqui. Peguei. Onde você tá, mano? Ó, oh, já faz esses 22 aqui. Dá pra fazer 22. Clica, ó, oh, você sabe como é que já usa. Já fiz. Ah, fiz um outro crafting table, que legal. Beleza. Opa. Ah, dois peitorais. Cadê você, Gojo? Dois peitorais? Calma. Você não fez espada, não? Tá. Fiz espada. Beleza, segura, a gente já tá. Faltou 12 irons ainda. Calma, vamos pegar mais carvão. E tô pegando mais iron também. Cara, tem muito iron aqui, mano. Cara, a gente vai ficar full iron aqui, velho. Uhum. A gente só vai sair daqui fora. Só precisa achar mais carvão. Que iron tem bastante, carvão já não sei. Carvão não tem muito mesmo, não. Tem nego lá em cima. Tem carvão aqui. Aí deles, se eles descerem. Muito aqui. Carvão. Tem nego lá em cima, mano. Se eles descerem aqui, eles são ferrados. Tá vendo? Já era. Beleza. Você só não pode ser focado de novo. É. Da barra até aqui, mano. Beleza. Nossa, quanto carvão. Eita, se caiu. Ah, eu grilei agora. Relaxa. Tira essa água. Caraca, eu não peguei algum carvão, não é possível. Carvão de algum lugar eu não peguei. Tipo, ele ficou em algum lugar. Acho que foi aqui. Pera, eu tô voltando lá pra pegar a crafting table. Acho que o carvão caiu lá embaixo, velho. Vem rápido. Não vai demorar muito aqui, não. Tem um monte de... tem muita ravina, velho. Beleza. Você que tá quebrando? Não. Entendeu? Quebrando boa. Aí? Lá em cima, tá vendo? Tô, vai aqui. Tá. Tô. Tem que pegar mais carvão. Tá, deu 30. Acho que já deu fire no bucho. Deu fire pros dois? Já. Boa. Cara, descendo aqui. Desceu. Pode matar. Ele colocou calça, se tinha feito calça pra mim. Boa. Eu dropei sem querer. Bom, pelo menos ele não gastou tanto da minha calça. Toma aqui, capacete, vou dropar aqui. Eu limpo. Pra trás. Beleza. Pulou outro. Boa. Uhum, ali ó. Matar. Pode matar. Sei lá. Deixa aqui. Snail. Matei. Bom, eu dei um gravando ali.
Tá, falta a bota, né? Falta, tô aqui, ó. Mas... Não precisa, não, tá ligado? Não, mas faz mais outra espada. Então. Ah, tá. Beleza. Um 13. Dá pra fazer... Quer balde? Não, vamos logo. Não, já tem aqui, ó. Já... Tá. Quero, então. Cadê? Dropei... Ah, não. Toma, dropei essa espada. Já toma o balde. Beleza, vambora então. Agora sim, agora eu tô sentindo que a gente ganha. Tá, eu tenho 29 anos. É, sobe com eles. Então. Agora eu tô sentindo que a gente aqui, ganha. Vem por aqui. Ah, você sobe por aí, tô indo pra lá. Nossa, eu sou muita ostentação. 15 jogadores e a gente tá fora, acho que já dá de boa. Calma. Aqui, saída. É você ali? Por quê? E onde? Ok, em algum lugar. Ali. Vambora. Oh. Tem nego ali atrás, achou tempo, falei? Oh. Vai, pode ir. Vai lá, mata! Tá, ele não é aqui, pode, né, mano? Eu tô peladinho ali, vou pegar o pelado. Ele tem espada de gym. Deixa que eu pego o pelado. Matei. Ah, boa. Oh. Ah, isso, hein? Um boost do cão. Nossa! Caraca, eu achei que o Pigman tava te matando, velho. Pig zombie. Zombie Pigman. Cara, ele vai ficar correndo, velho. É, claro, né? Pra mim, a HP dele tá zero. Mas é normal, a HP só aparece a quando first. O cara toma sopa, isso que é o tenso. Acho que eu passei na tua ele frente, mesmo? É, passei. Tem dano nele. Vem! Depara um pouquinho e consigo te dar boost. Calma, para não. Caraca. Que medo de irritar o Pigman, velho. Então, mano. Dando boost, se tá ligado? Irritar já era. Tô meio longe, gosto, não dá. Só tem que alcançar ele, mano. Quero a sua espada de Dima, mano. Tô dando a volta. Fugir pra floresta é pedir pra morrer, né, mano? Eita, tentou me jogar na ravina aqui e não conseguiu. Tem um cara lá embaixo, hein. Low. Morreu, vai morrer. Aqui você não foge. Não, foge não. Tá quase. Cai na água. Aí, já era. Ai, me deu um knock do caralho, velho. Já era, leque. Tô tomando cuidado pra não dar tanto knockback pra ele não conseguir fugir. Fugiu. Ih, droga. Não. Vai. Vai, foge não. Ele conseguiu tancar a gente ali bonito, hein? Aham. Ih, caralho. Você acha que eu não manjo dos parkour, mano? Você acha que... Matei. Ai, que corrida. É, tinha um cara ali numa ravina, velho. Lembra aquela ravina que ele tentou te empurrar? Ah, eu sei, você falou. Tinha um cara lá. Ai. Vamos. Tá, bora. Agora a gente tá longe, mano. Descopelo, sei lá. Ih, só tem 4 jogadores pra matar. Com 2v2, GG. Na verdade tem 3, né? 4? 4, né? Tendo pra ele? Eu tô. Ah, tá pulando pra você, agora foi. É, agora que botou. Acho que chegamos. Põe desse cara que... Quer que eu pule? Não. Quer dizer, sei lá, mas eu consigo matar ele. Ih, ele não tem nada, mano. Thank you. Quer dizer, ele tem espada de aero e calça e capacete. Não, eu vou pegar a madeira que precisa subir.
Nossa, ele tá tankando, hein? Matei. Ele tinha base de água, eu acho. Tinha. Aqui. Não precisa nem tá, me dar peguei... madeira. Ah, eu peguei. Peguei 20. Não precisa me dar. Ou sei lá. Tá, eu vou jogar. Bem onde você tá. Não faz isso não, mano. Tá cheio de item ali. Aí onde você tá? Tá cheio de item? Aham. Uhum. Tá, e aí? Aqui, pode dropar. Vai, vai, vai. Dropei. Print, Ghost na letra. Pef, na moral, Ghost. Pef, tira só uma. E aí, Ghost, são os últimos. O quê? Não, tem mais três. Não, sério? Aham, uhum. Vambora. Cara, eles querem print, estão revoltos. Não vou tirar print, mano. Eu não tô nem vendo no chat, pra falar a verdade. Ele falou que puxa uma print, vai morrer, vai perder a vida por causa de uma print. Quer que eu avise que a gente tá gravando? Pode avisar, mano, não vou print não. Tá, me perdi. A gente tá gravando, desculpa. A gente implora. Eagles. Não. Por favor. Ele falou, então pode mandar um salve. Salve pro Samatekzinho e o tio. E... qual que é o outro? E Tito. E pro Universo. E Universo. Universo. Universo 45. Não, nem esse, é o L-Chile que quer. L-Chile também. L-Chile Samatek. Salve, salve, salve. Salve pra geral, hein? Salve pra caralho, tá ali. Tá, estou meio longe. Ai. Gema. Acho que vai ser. Geral já tá fora, né, mano? Os caras tão pedindo kit no hotel, velho. Kit? É. Cadê? Uma vila aqui. Tinha ferreiro. E já pegaram. Já pegaram, já. Já. Certeza. Porque pegaram o. Cenouras. Agora que eu cheguei na vila. Não faz tanto tempo que eu passei dela. Pegar um balde. Caraca, de... esses caras tão longe. Então mesmo. Será que é trap? Esqueci de pegar balde de lava. Tô com balde de madeira. De algo. Madeira, ótimo. Ih, é uma casinha. Uma casinha? É. Ixi, tô longe, calma. Acabei de sair da vila. Eu vou entrar na paz. Cuidado que. Pode ser trap. Tô na paz, tô na paz. Uma vez calma, eu tava pessoal, gravando. Tô na paz. Ih, nem era trap, não. Não? Não. Imagina. Mas não era. Não? Não. Ok. Faltou um. Tá escondido aqui. Tô aqui em cima. Ele tá escondido por aqui. Não, acho que não são. Ih, eu também acho que não são o mesmo time. Não, são sim. São? Sim. Ele... tá apontando pra ninguém? Ele tá por aí. Calma, não. Tá lá embaixo, eu acho. Pode ser trap, então cuidado. Tem um Dimo aqui. Quero morrer, não. Vou descer na scout. Ah lá, ele lá embaixo. Sério? Ah, tô vendo. Calma, eu vou tentar descer lá pelo... cavando pedra. Porque tem uma picareta boa. Nossa. Ai. Taquei lava. Calma. Eita, foguinho. Agora, pra descer. Relaxa, você não precisa descer. Bom. We're blinded. At least a reminder. It's fucking going on. I'm going inside. Shit. It doesn't matter. I'm going inside. Tá chegando. Acho que você até passou, mano. Tá fora ou o quê? Beleza, galera. Sim. A gente vai PVP final aqui. E já volto. We'll be right back.
Bora, meu likes aí, galera. Amo vocês e fui.